For the Lord himself Porque o Senhor mesmo shall descend from descerá heaven do céu com alarido with the voice e of com the voz de arcanjo and with the e trumpet com of a God. trombeta de Deus. And the E os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Então nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens para encontrar o Senhor nos ares. E assim estaremos para sempre com o Senhor. So you see that now. Então vocês estão That vendo is isso the agora? event here. Este é o evento aqui, That is this vision here, January 15th, desta visão aqui em 15 de janeiro, when they were lifted up to enter. quando eles foram levantados para He entrar. that speaks with you Este que fala com vocês has already heard the voice of the archangel já ouviu a voz do arcanjo and the command of God. e a ordem de Deus. I have heard the throne announcement. Eu já vi o anúncio do trono. So I know each and every word. I know each and every word. Então eu sei cada uma das I know palavras. each and every word. Yeah, don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now. My strength. He that speaks with you here, Este que fala com vocês aqui, he has heard every word ele ouviu cada palavra that the archangel will say on that day. que o arcanjo dirá naquele dia. Even the trumpet of God. Até mesmo a trombeta de Deus. Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV. Eu agora vou apresentar a forma como a trombeta soou pela primeira vez globalmente na TV. I'll present it for the first Eu time. vou apresentar pela primeira The vez. trumpet will sound in the sky A trombeta soará no céu like this. assim. That is how the trumpet will É sound. assim que a trombeta vai soar. É a primeira vez que eu estou liberando isso. I know every detail of that day. Eu sei cada detalhe daquele So dia. what a tremendous thing to listen to the messenger. Então é uma coisa muito tremenda ouvir ao mensageiro. The messenger of this event. O mensageiro deste evento. The one that holds the golden key that opens heaven. Aquele que tem a chave de ouro que abre o céu. I have heard it. The Lord has shown me that event. And Jesus walked across the sky for me like this. In that event. Eu já ouvi, o Senhor me mostrou este evento e Jesus então andou através do céu para mim assim. Jesus andou através do céu assim para mim. So now, Então agora, that is how the trumpet will sound. é assim que a trombeta soará. I have heard it. You rather change your life. Eu já ouvi. I É melhor você mudar a sua vida. exact trumpet today. I have given it globally for the A first trombeta time. exata. E hoje eu a dei globalmente pela primeira vez. In the sky. No céu. The sound of the trumpet for the first time globally here. Eu até mesmo mostrei como será o som da trombeta pela primeira vez globalmente aqui. And the archangel, E o arcanjo, this is what he announces. é isto que ele anuncia. He announces from the sky Ele anuncia do the céu throne announcement. o anúncio do trono. These are the words he uses. E estas são as palavras que ele usa. Ele diz: The Lord is about to appear in the sky. o Senhor está prestes a aparecer no céu.